Estamos a partir de agora com o Armando aqui, representando a Delta Fire e a Delta Fértil aqui num evento de confraternização no fim do ano. Estamos falando numa Delta Fire com um crescimento de 30% esse ano praticamente. São Paulo, um grande mercado, a metade desse país está lá. Como é que tu vê essa nova tecnologia, os serviços que nós estamos prestando com a Delta Fire a nível de Brasil e essa família que realmente está unida, levando uma resposta para o segmento de prevenção de incêndio? Bom dia a todos. Primeiro, assim, eu acho que você falou a palavra correta, a família, né? A família Delta Fire, e é isso que a gente permeia pelo Brasil inteiro, todas as revendas. Falando um pouquinho sobre São Paulo, São Paulo é uma grande capital onde estão os grandes investimentos. Por um lado onde você tem muito investimento, ao mesmo lado você tem muito concorrente, né? Sempre tem a contrapartida, né? Mas a gente, junto com a Delta Fire, a gente vem fazendo um trabalho muito bom e estamos conseguindo abocanhar uma boa parte dos nossos concorrentes, né? Uma tecnologia diferente que a Delta Fire está colocando e que facilita muito na implantação, modernização de obras. Então a gente está conseguindo um bom resultado. Falando nisso, até para passar para o nosso público, quando a gente fala em prevenção de incêndio, quem é que tem que colocar prevenção de incêndio? É a indústria, é a construção civil? Qual é o segmento? Está valendo para a legislação, cobra todo mundo nessa área? Na verdade, hoje, o que rege a legislação tem as instruções técnicas dos corpos de bombeiros de cada estado. Em São Paulo, a gente tem nossa, né? A gente luta, nós todos lutamos para que tenha uma unificação, para ter uma legislação nacional, não só estadual, né? Mas sim nacional. Assim, quais são os empreendimentos que hoje a gente tem a instalação de detecção, né? A gente faz parte, porque dentro do incêndio nós temos duas modalidades, a parte do combate incêndio, que é a parte de água e gás, tal, extintores, e a parte de detecção. A gente trabalha na parte de detecção e alarme. Os empreendimentos que a gente trabalha, todos os empreendimentos, aí depende muitas vezes do tamanho que é o empreendimento para que a gente consiga fazer a instalação e a necessidade, né? A gente sempre fala que para instalar o sistema de detecção e alarme de incêndio, a gente precisa entender primeiro qual é a necessidade do cliente. Se ele está colocando por causa de uma exigência da legislação ou se ele está colocando por causa de prevenir para que ele tenha uma prevenção da parte do empreendimento, do patrimônio dele, né? Então, assim, cabe em qualquer empreendimento o sistema de detecção e alarme. Como é que eu acesso a tua empresa lá em São Paulo? O nosso site, podemos entrar no site, é www.architecsolutions.com.br e pelo telefone 011-2646-5257. Tem a nossa página também no Facebook, Architect Solutions. Estamos lá para atendê-los. Quem tiver alguma curiosidade de São Paulo, vai ser muito bem-vindo lá e estaremos à disposição de vocês. Que beleza. Tá aí o parceiro em São Paulo da Delta Fire, da Delta Fértil. Essa família aqui, está aí a família Minúscula, com todos os parceiros, fazendo com que você tenha o que tem de melhor de tecnologia no mercado para, de maneira fácil, objetiva, segura, com pós-venda, com equipe, para você ter a resposta para o seu empreendimento. Entre em contato. Quem sai ganhando é o país com responsabilidade dentro dessa grande dificuldade que nós temos. Estamos acompanhando uma empresa que está crescendo no meio da crise, porque tem tecnologia, tem equipe para dar resposta para o mercado.